Opa, estamos ao vivo. Seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda a mais uma live de Zabbix. Bom, para quem não conhece, aqui nós falamos sobre monitoramento, compartilhamos toda a nossa experiência em projetos de Zabbix e ajudamos você a se especializar cada vez mais na ferramenta. Beleza? Bom, vamos começar aqui já já, então. Vou só começar o, essa mesma live lá no nosso Instagram. Enquanto isso, o pessoal vem chegando aqui, vai pegando um café, uma água, para a gente estar tá iniciando mais essa live de Zabbix. No tema de hoje, a gente vai falar sobre como utilizar a expressão regular no monitoramento. Né? Como que isso pode te ajudar? Muita gente tem dúvidas sobre como que funciona a expressão regular e, e assim por diante. Então, a gente vai já começar falando sobre isso. Só um instante, deixa eu colocar aqui no Instagram, já para a gente estar tá começando e vamos lá vamos começar mais uma Live Maravilha deixa eu vir aqui opa quase perdi aqui onde começa no Instagram Confirme para mim só se o áudio tá ok está funcionando tudo perfeitamente se está travando ontem a gente teve alguns problemas travou bastante mas é isso aí vamos que vamos boa tarde boa tarde quem tiver aqui no Instagram quem tiver quiser ver o compartilhamento de tela, nós estamos fazendo lá no YouTube. Beleza? Show de bola. Quem aqui sabe usar a expressão regular ou quem aqui tem muita dúvida, vamos fazer aqui uma, uma enquete rápida. Vamos fazer uma enquete rápida. Quem aqui sabe o que é a expressão regular? Ah, então, deixa eu colocar aqui já de quem está nos assistindo. Opa, e aí, Paulo Roberto, tudo bem? Júnior Freitas, tchau, lula, todo mundo aí já chegando, maravilha. Então vamos lá, turma. Vamos fazer uma enquete rápida aqui. É, deixa eu me colocar aqui. Um, já conhece e sabe para que funciona. Dois, não conhece. Então. Deixem aqui nos comentários para mim sobre expressão regular. Um, se você já conhece e sabe para que funciona. E dois, se você não conhece a expressão regular. Vamos lá. Quem também estiver assistindo a gravação, pode deixar o hashtag aí Não Conheço, o hashtag já conheço, para a gente estar tá sabendo. Beleza? Maravilha! Vamos aguardar aqui e vamos dar o start. Dois, não conhece, um conhece. Perfeito, excelente. Pessoal, eu costumo falar que a expressão regular ela é o calcanhar de Aquiles, de muita gente que trabalha com, não só com Zabbix, tá? mas que trabalha com infraestrutura. Então por esse motivo eu decidi trazer essa live aqui, bem completa, bem completinha mesmo para a gente estar tá falando sobre expressão regular. Inclusive eu estou pegando aqui meu material de apoio, já fizemos essas aulas em outras oportunidades, em turma fechada, em alguns eventos também. E hoje a gente decidiu trazer para você. Então já pega aí papel e caneta, anota em tudo que eu vou ensinar vocês a mexer com expressão regular. E eu não vou nem abrir a tela do Zabbix. A ideia aqui hoje poderia estar abrindo lá e tal, mas a ideia hoje aqui é mostrar para vocês como que é possível a gente conter essas informações. Ontem nós fizemos uma live que nós fiz, falamos sobre, como quem estiver vendo gravado não vai estar vendo isso daqui de ontem, né? Mas nós fizemos uma live falando sobre item dependente E a gente utilizou lá nos itens dependentes a expressão regular. Mas eu tenho certeza que muita gente deve ter pensado, Robert, mas eu não sei nem expressão regular, eu não sei o que, que você está fazendo, o código que você está fazendo. É, será que, que você pode me ajudar? Então, esse é o objetivo aqui, tá? Então, beleza, olha só. Já temos aqui. Regex 2.0, maravilha. Deixa eu colocar aqui. Show de bola. Show de bola. Inclusive, aqui já. Extraímos, temos algumas informações aqui para a gente estar tá começando. Então, deixa eu compartilhar a tela. <laughs> Ó, Não mais conheci, aprendi por conta do binária J3CP. Bem legal, bem legal. Então, hoje vamos ver né, o que, que funciona, para que, que é propriamente dita expressão regular. Vou fazer o seguinte: deixa eu já abrir um navegador aqui e vamos compartilhar a tela. Vamos lá. Inclusive é uma oportunidade de quem tiver, tá, ó, de forma gratuita, em quem tiver algum link ou algum documento que precisa procurar uma informação específica dentro desse documento, manda aqui o um link ou uma cópia, coloca no coloca no pastebin, por exemplo, alguma forma que a gente consiga, que eu consiga acessar, porque eu vou mostrar aqui como é que a gente usa isso na prática. Beleza? Então vamos lá, share screen aqui. Olha só, Desligada Beleza, beleza. Então vamos lá, turma. Vamos, vamos entender algumas coisas aqui. Ó. Text edit. Vamos começar aqui com o nosso text edit, nosso bom e velho text edit. E vamos entender. Aqui o text edit é só o começo, só para a gente escrever uma coisa nele. Mas o que é muito importante. Então vamos lá, é o seguinte. Uh, deixa eu colocar aqui só um instante maravilha vamos lá uh, perfeito então o que é né o que é expressão regular alguém aqui teria uma definição para me trazer tá então vamos colocar aqui ó conceitos de expressão regular o que é a expressão regular então a expressão regular nada mais é do que o seguinte é uma representação para encontrar padrões em um texto Tá? Então, uma representação para encontrar padrões em um texto. Nós iremos utilizar sempre que precisarmos buscar um padrão. Tá? E um ponto importante. Como assim, Robert? Um padrão? O que é um padrão? Olha só, vamos colocar aqui um exemplo prático do que é um padrão. Quando te pedem, você vai fazer um cadastro, você vai acessar um site ele pede lá. Coloca o seu endereço de e-mail. Você tem sempre um padrão. Nome ponto sobrenome arroba domínio.com, nome underline 123 um, arroba domínio.com.br, ou sei lá, João 1234 um, arroba domínio.tti.br. Então aqui a gente vai ter várias informações, tá? Podemos ter vários tipos de e-mail, porém a gente sempre vai ter um padrão, então vai ter textos e números ou caracteres especiais dependendo. A arroba, sempre vai ter um arroba no meio do caminho e a gente vai ter um .com ou um .com.br, então nós sempre vai ter o .com.br, .ti.br, depende muito do domínio, mas a gente sempre vai ter um domínio, sempre tem, tem que ter um domínio. Então é dessa forma que a gente vai estar tá identificando esses padrões. Tá claro para vocês aqui? Então, com a expressão regular, a gente vai conseguir, dentro de um texto gigantesco, identificar padrões e extrair esses padrões para dentro do monitoramento. Beleza? Show de bola! Maravilha! Vamos lá agora então. O que, que a gente vai estar tá fazendo? Vamos pegar alguns exemplos aqui. Deixa eu vir aqui, vamos separar. Tá. Dentro desses exemplos, eu já vou colocar aqui o seguinte. Vamos entender algumas coisas, vou pegar aqui, deixa eu pegar um comando, vamos pegar um comando aqui, Você vou acessar um servidor, tá, então, ch, opa, Lembre depois, ch root, 10056, trazendo isso aqui para o lado da TI, né, o que isso significa, então, 10056, beleza, ah, se eu não estiver na VPN, não vai conectar. <laughs> eu quero pegar informações práticas, né? Eu quero trazer para vocês aqui, uh, inclusive o exemplo que eu usei na live anterior, mostrando por que, que eu coloquei aquilo, por que, que eu não coloquei e assim por diante. Beleza? Show. Está acessando aqui. Maravilha. Então vamos lá. Deixa eu conectar de novo no servidor. SSH, root, arroba 100056. Beleza, consegui conectar. Sucesso 15. Perfeito, show. Estamos dentro. Então vamos lá. O que a gente viu ontem foi isso aqui? Cat barra PROC. Barra main info. Toda essa informação aqui que a gente olhou ontem. Beleza? Show de bola. Olha só, nós temos esse texto. Qual site que eu gosto de usar para referência? Então, para a gente estar tá utilizando aqui ou expressão a expressão regular, a gente pode estar, tá, por exemplo, uh, utilizando esse site aqui, Regex101. Esse site ele é muito conhecido. Tá, mas ainda assim muita gente não conhece, então vamos lá, começando de novo. Para a gente estar tá testando as expressões regulares, nós podemos utilizar o site reject 101 Esse é um site onde a gente consegue colocar um texto e colocar as nossas expressões, ele já vai trazer a informação se encontrou, se não encontrou e assim por diante. Tá? Então, o que, que eu vou fazer? Eu vou vir aqui, ó, teste string, e vou colocar esse texto, esse conteúdo que a gente pegou lá das informações. Então vamos entender. Qual que é o padrão que nós temos aqui, tá? Então olha só, nós temos um padrão que é uma informação, seja memória total, memória free, é, memória disponível, buffer, cache. Então nós temos um padrão. Esse padrão, olha que interessante, turma. Esse padrão ele é composto por o quê? Lembre-se de que a questão da expressão regular, né? A expressão regular, ela tem, ela sempre tem um ponto que muita gente às vezes esquece. Ela é case sensitive. Tá, então, a expressão regular, ela é case-sensitiva. Então, olha só, nós temos aqui memória total, beleza? Nesse memória total, nesse buffers, nesse cached, nesse swap cached, o que, que a gente tem como padrão? Nós temos como padrão o seguinte, nós sempre vamos ter, ó, vou pegar aqui esse cara e vamos colocar aqui o padrão, vamos identificar o padrão junto. O padrão aqui é o seguinte, olha só, nós temos dentro... Desses caras, nós temos aqui letras. Então, são letras. E aí, são maiúsculas e minúsculas. Minúsculas, beleza? Então, nós vamos ter sempre letras maiúsculas, maiúsculas e minúsculas. Ok? Depois, nós temos esses dois pontos. Não lembro o nome desse símbolo. Depois, nós vamos ter alguns espaços. Nós vamos ter números, não sabemos quantos números, e vamos ter um, então um espaço e depois nós teremos aqui duas letras, então duas, tá? E a gente pode copiar aqui, beleza? Esse é o padrão nesse texto. E como que a gente começa a, a entender que informação que a gente vai buscar, tá? A gente vai entender da seguinte forma. Olha só, nós vamos colocar aqui ó, duas letras maiúsculas, maiúsculas ou minúsculas, a gente pode colocar no seguinte formato. Tem algumas coisas aqui, são o quê? padrões individuais né, que a gente pode estar tá utilizando. Então, olha só, o barra W, ele significa alfanumérico. Barra W significa alfanumérico. Barra D significa o quê? Dígito. Barra D é dígito. Então, quando eu falo barra W, alfanumérico pode ser números ou letras, certo? Tanto que se eu vim aqui colocar, olha só, a, ó. Vou colocar aqui um barra W mais. Vocês já vão entender o mais. Aqui ele considerou números ou letras, números ou letras. Por isso que nós temos aqui um alfanumérico, beleza? Já se eu colocar barra D, olha só, barra D, ele encontra só os números. Vocês estão vendo aqui, ó? Eu posso colocar um mais. Vocês já vão entender já o porquê do mais. Então, por isso que vocês vão ver nas expressões regulares, um barra w, um barra d e assim por diante. Ok? E aí, elementos clássicos que nós temos também, olha só: barra d, ou seja, tudo aquilo que não é dígito. Inclusive, vai pegar esse espaço, olha só: barra d. Tá vendo? Pegou tudo que não é dígito. Nós temos também aqui ó, o nosso, por exemplo, podemos colocar aqui um barra W maiúsculo. Então aqui, ó. Não dígito. Vamos lá, não dígito. E aqui nós temos também, olha só, um não alfa numérico. Beleza? Show de bola. E aí, para não complicar muito, vamos lá. Temos também um barra S, que seria espaço em branco, quebra de linha. Tabs, tudo isso é representado pelo barra S. Ou temos o barra S maiúsculo, que nesse caso nós temos a negação só, <laughs> a negação do barra S. Tudo que não for espaço em branco, quebra de linhas ou Tabs, vai ser considerado pelo W, W não, pelo barra S maiúsculo. Por isso que a gente tem aqui, olha só, se eu colocar um barra S, tá? Ele identifica tudo, exceto os espaços, quebras de linhas e assim por diante. Tudo bem? Temos alguns outros caracteres também. Um deles, por exemplo, é o ponto. Né? Então, olha só: o ponto ele significa qualquer caractere. Significa qualquer caractere. Beleza? Ótimo. E aí nós temos aqui também, olha só. O mais, vocês viram colocando ali o mais, significa que repete o último padrão uma ou mais vezes. Então, conforme ele for sendo encontrado, ele vai repetindo. E temos o asterisco também, que repete por zero ou infinita, né? Infinitas vezes. Tá? Significa que é um Coringa. Então, qualquer caractere, então olha só, qualquer caractere. Exceto quebra de linha, eu coloquei errado, né? Caracter, exceto quebra de linha, então observem que se eu colocar aqui, ó, um asterisco, não encontrou nada, mas por quê? Porque ele vai repetir. Então, se eu colocar man, asterisco, olha só, nada. Agora, se eu colocar barra d, ele pega tudo. Então o que significa? Olha só, repete por zero infinitas vezes. É um coringa. Repete tudo. Então tudo que eu te encontrei do padrão que eu encontrei ali vai. Então se eu colocar barra d ou barra d aqui, olha só, pronto, ele vai encontrar tudo para gente, beleza? Exceto aqui, ó, o que não é alfanumérico, né? Porque lembrando, o nosso barra d ele é não dígito, tá? Não é nem alfanumérico é não dígito. Perfeito. Agora, então, a gente já tem esses caracteres iniciais, né, para vocês entenderem o que, que é. Só que, além disso, nós temos alguns elementos, eu vou mostrar um deles para vocês, que é o elemento de agrupamento. Então, nós temos aqui, ó, conchetes. Dentro de conchetes, nós podemos colocar os possíveis caracteres, tá? Possíveis caracteres. E aí, depois do conchetes, nós temos também aqui, ó. O abre fecha parênteses. Esse abre fecha parênteses ele cria um grupo para buscar alternativas. Como assim alternativas? Observe o seguinte, olha só. Se eu quiser, tá? Eu vou, tirar esse, vou abrir uma nova aba aqui e vou colocar um outro texto, só para a gente não, não estragar aquele conteúdo que a gente já colocou. Então vamos supor que eu vou ter aqui o seguinte, olha só: interface up, interface down. Beleza? E aí, eu vou colocar o seguinte: olha só, partindo do que a gente já conhece, eu vou colocar algumas informações. Como, por exemplo, eu quero colocar aqui, eu quero pegar tudo que foi interface, só que olha que interessante, para melhorar: interface, ETH0, up, interface, ETH1, up, interface, ETH2. Up. Então tem o status de três interfaces. Beleza? Eu quero pegar tudo que for interface, né? Porque eu posso ter nessa mensagem aqui: disco. Disk sda up, disc SDB up. Disk SDC up. Pode ser informações. Pode ser que você tenha, em um único arquivo, você tenha todas essas informações aqui. E aí, como que você vai trabalhar com essas informações dentro do, do ambiente de monitoramento, né? Você vai querer só, por exemplo, as informações das interfaces, né? Então, o que, que a gente vai fazer? Olha só, eu vou vir aqui e vou colocar o seguinte, eu só quero interface. Então, vamos colocar aqui, eu vou escrever interface. Só que dentro da interface agora eu vou colocar o seguinte, ó. Barra S. Porque lembra? Barra S é o espaço em branco. Agora eu vou colocar ETH. Beleza? Dentro desse ETH, agora eu posso abrir e fechar com conchetes. Eu posso colocar que eu quero. Na verdade, eu vou colocar aqui, ó. Entre conchetes, eu vou colocar isso. Eu posso colocar esse cara aqui. Que eu quero 0. 1, 2. Na verdade, não significa que eu quero 0,12. Dessa forma aqui que eu quero. Lembra que quando eu falei que os conchetes são possíveis caracteres. Então, vai ser 0 ou 1 um, ou 2. Ou, além disso, a gente pode usar padrões, né? Eu posso vir aqui. Eu vou colocar dentro de aspas simples. e vou colocar 0 ou 1 um, ou 2. Então, vou aceitar somente esses caras. Se eu tiver, por exemplo, interface ETH três up interface eth4 up olha só, ele não vai pegar, porque eu filtrei que eu só quero a 0 a 1 e a 2, tá? Então existem várias maneiras de chegar ao mesmo resultado. O que você precisa entender é qual padrão você quer identificar. Porque olha só, se eu filtrasse aqui, por exemplo, eth e eu colocasse um barra D, ele iria pegar todos os dígitos, mas aí o seu cliente falou: olha, eu só quero a interface 0, 1 e 2, porque é 3 e 4 eu não preciso. Como que você faz? Então você vem aqui ó 0, 1, 2. Pronto. Agora aqui você já está filtrando somente aquilo que você quer. Tá vendo como é importante a gente entender? Olha só, vamos colocar aqui um exemplo, inclusive, que o nosso amigo Bruno colocou. Interface gigabit internet. olha só, a interface de gigabit de internet, nós temos aqui o up, podemos colocar aqui 0 barra 1 barra 0. Tá? Beleza. Só que aí o cliente falou: olha que interessante, o cliente falou que ele quer a ETH ou a gigabit. Tudo que for gigabit, só que ele passou alguns padrões de gigabit. Ele quer tudo que for 0 1 0. 0110112, né? E aqui a gente vai colocar mais opções. Vamos colocar também aqui, ó, 32232, beleza? Como que a gente pode fazer? Vou abrir e vou fechar aqui, porque eu estou criando um grupo. Dentro desse grupo, eu vou colocar também agora que eu quero o seguinte, ó, um pipe. Então eu vou selecionar. Ou é th12012 ou vai ser gigabit. Aí eu vou colocar zero, porque eu quero, espero que seja comece com 0. Vou colocar, para me escapar a caractere especial, eu coloco um barra, tá? Um contra barra. E agora eu coloco barra, esse barra daqui. Nesse caso eu espero 1, um, um. beleza? Novamente eu escapo. Beleza, escapei. E aqui eu vou colocar novamente a informação que eu quero, olha só. 0, 1, um, E fecho aqui. Feito. E aí eu quero todo o conteúdo, né? Barra S. Eu coloco W. E olha que interessante, barra W significa alfanumérico. em invés de eu ficar escrevendo Ethernet eu simplesmente coloco mais. E é da mesma forma que eu poderia colocar aqui, ó. Barra W, mais. Então, ao invés de eu colocar todo aquele texto. Eu já coloco isso daqui. Então, o meu padrão que eu estou buscando não é que comece com interface. O padrão que eu estou buscando é que tenha ETH012 Gigabit 0/1/0, barra barra 0/1/1 barra barra e 0/1/2. Barra barra Esse é o padrão que eu estou buscando e com expressão regular eu consigo identificar. Tá claro para vocês aqui a usabilidade desse cara? A gente pode usar em diversas situações dentro ali dos ABIX. Mas esse aqui é um exemplo bem clássico que a gente pode estar utilizando. E bem legal inclusive. Tá claro para vocês? Show. Show de bola. Maravilha. Então, dessa forma que a gente tem que começar a trabalhar aqui, né? E aí Vamos pegar um pouco mais de informação, trazendo essa interface aqui que, que é bem legal, esses exemplos. Vamos supor que a gente tem aqui, ó. Isso acontece muito com interfaces Windows, né? Nós temos o a 1 a 2 Mini Port, temos LO, Loopback. Hum, vamos lá, vamos colocar outro padrão aqui. Que a gente sempre tem ETH1. TH2 Ou melhor, interface não. Vamos trabalhar com nomes de grupo, porque a gente vai usar também essas variáveis. Como a gente está falando de monitoramento geral, podemos usar lá no Grafana. Tá? Vamos ver essa pergunta aqui. Opa, Junior, tudo bem? O canal é do Pretel, mas o, quem fala aqui é o Robert, tá? Show de bola! Só um instante, eu vou pegar sua pergunta aqui. Deixa eu ver aqui, olha só. Pretel, como eu pegaria essa informação? Júnior é o nome da VPN e o status dela é para fazer uma trigger nos Zabbix. Cara, depende de onde você está vendo esse, essa informação. É de um equipamento ou o que, que é? Ah, vamos lá, entendi. Você mandou aqui para mim. Show. Então vamos pegar esse exemplo aqui. Deixa eu ver se eu consigo copiar. Vou pegar ela do YouTube. No YouTube eu consigo copiar aqui, eu só consigo filtrar. Então, olha só, vamos lá. Imagina. pela muita gente comete esse, esse, esse erro. Fique em paz. Se eu vim aqui, beleza. Copie a informação que você tem. Aqui, então, você tem isso daqui, ó. Junior. Um. terminated. E aqui nós temos vários juniors, é isso? Aqui. Acho show SNP Trap, interessante. É isso que eu ia falar. Dá para usar muito no SNP Trap. Ele vem para você nesse formato, tudo separado, tá? Um embaixo do outro, ou vem na forma que você colou, um do lado do outro? Deixa eu copiar até de novo aqui. Qual dos dois formatos vem para você? Olha que a gente já aplica aqui agora. Vamos ver se funciona essa parada. YouTube tem um delayzinho, então deixa você me falar que eu já mostro aqui como que a gente pega essa informação. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Show. Vamos, vamos, vamos tentar aqui, como está demorando um pouquinho. Provavelmente chega desse formato aqui, ó, por causa do ponto, né? Que vai vir dessa forma. Junior. IPSEC connection junior for tilled terminated established é isso que você quer, né? Então você quer pegar essas informações? Então, como é SNP trap, então você quer pegar quando for da junior tiver up e quando cair. Então, o que, que a gente vai fazer? Olha só, junior 1 um, IPSEC connection para o junior do junior 1 um, for catar tá, e quando terminar a outra, quando terminate. Beleza, então é esse formato aqui. Então, vamos começar a identificar aqui. Ó. Nós temos então vamos colocar aqui não precisamos pegar, você quer pegar o nome do cliente também? então esse júnior seria o nome do cliente, é isso? júnior 1, um, for tilde júnior 1, um. tá, entendi então vamos colocar aqui, ó, grupo 1 um. primeiro grupo 1, um, então você vai colocar isso daqui, ó alfanumérico, vai colocar também, ó, agora a gente vai criar grupos para você pegar as informações, tá então olha só, abre e fecha conchetes w de alfanumérico agora barra traço, que é o que é o caractere especial, né, o hífen e barra d do dígito. Pois aqui o barra d não precisa porque o barra w já é alfanumérico, beleza? Então o que que a gente vai fazer agora? Eu coloco um mais aqui depois. Olha só que interessante, ele pegou todos, né? Tá verdinho todos. Mas quando eu colocar um barra s e barra traço, olha só, já começou a pegar o padrão. Então grupo 1, olha só, grupo 1 junior 1. Então esse é a VPN de origem. Beleza? E aí eu coloco toda a estrutura, né? Eu posso vir aqui, por exemplo, colocar um ponto, tá? E nesse ponto eu coloco um asterisco, beleza? Só que aí eu, esse asterisco é para pegar qualquer coisa. Só que nesse meio do caminho eu coloco um for barra s, pronto. Então eu já vou fazer o seguinte, ó. Esse parêntese, eu vou terminar o parêntese aqui depois do mais. Beleza? Terminei o parênteses. Então, olha só, grupo 1 é o Júnior 1. O restante que vem é a informação que a gente já sabe o que vem, não muda. Agora a gente vai colocar um novo parêntese: W barra S. E aqui eu abro e fecho com chetes porque eu estou colocando os possíveis caracteres. Mas ah, temos que colocar também aqui, ó, o barra traço, né? Para escapar. Beleza. E aqui eu, de novo, coloco um barra S. Então temos o grupo 1, Júnior 1 o grupo 2 tilde júnior 1 um. e aqui depois a gente vai ter, olha só, nesse caso, esse status esse barra s eu vou colocar para fora, beleza? E aqui eu tenho o status. Então, o status agora eu posso fixar, se eu quero. Por exemplo, só terminated, type, que vai ser ou established. Então, vamos supor que a gente só quer esses dois padrões. Então, dessa forma a gente já tem aqui. Olha só pouquíssimas, uma estrutura bem enxuta, a gente consegue vir aqui e colocar o Junior 1, a origem, for, o destino e qual que é o status. Ou você simplesmente pode colocar um barra asterisco e colocar Terminated Established. Mas a ideia aqui é mostrar o seguinte, é mostrar que depois você vai conseguir extrair. Então, se você fosse tivesse uma opção de Output, você ia colocar barra 1 para o grupo 1. Barra 2 para o grupo 2 e barra 3 para o grupo 3, tá vendo? Então, dessa forma aqui, depois você conseguiria definir quais seriam os outputs que você ia colocar, inclusive concatenando. Olha só, no primeiro grupo, eu consigo remover o menos 1 do Júnior? Bom, como assim? Remover, você não quer que apareça? Você pode colocar isso daqui, ó. Você pode colocar esse traço. Olha só para fora. Então vamos ajustar aqui, ó. Barra W. Olha só, eu fiz cagada. Vamos lá, vamos acertar. Eu não quero mais o traço, beleza? Então vou colocar barra W, barra W não, barra traço e barra W aqui, ó. Traço e. Agora sim o W. Beleza? Tirei o Júnior 1. Tá vendo? É só colocar essa estrutura aqui para fora. E Aqui também. Eu tiro barra W beleza? Pronto. Agora eu só tenho, já tenho o um grupo Júnior e tio de Júnior. Não tenho mais o um número. Então dessa forma a gente consegue filtrar. Inclusive ficou legal. Um exemplo prático para vocês estarem visualizando isso aqui. Era isso que você pensava? Ficou claro para todos, turma? Coloquem para mim ó, um se você entendeu ou pelo menos putz, abriu a mente e dois se Robert não entendi nada, nunca vou usar isso daí. Nunca vai usar, é, é arriscado. Mas coloca aqui nos comentários para mim saber. Como que tá essas informações? Show, vamos ver. Olha só, um bacana. É isso aí, turma. Então, dessa forma que a gente. Olha, vai de brinde aí, hein, ô. Ô, Junior. Ponto. Aí nos comentários. Então é isso, turma. Era esse conteúdo que eu tinha para passar para vocês agora nessa live. Lembrando que na próxima terça-feira faltam cinco dias começa a jornada do monitoramento. Então, na jornada do monitoramento, a gente vai falar bastante sobre funcionalidades dos Zabbix, como identificar as coisas algo que nunca mais nunca foi visto antes, né? E olha que eu já vi bastante conteúdo do Zabbix, mas pouca gente fala da forma que a gente vai falar. Arrumei uma briga aqui porque eu não quis apresentar projeto, porque técnico eu sempre apresento para vocês. Agora a gente vai além do técnico. Beleza? Bom, é isso. Quem quiser fazer as inscrições para a jornada no monitoramento, lembrando que é totalmente gratuito, vai lá no Instagram JLCP Tecnologia e lá na biografia vai ter o link de inscrição. Beleza? Bom, espero que vocês tenham gostado, tenha ajudado vocês. Vejo vocês no próximo vídeo, na próxima live, lembrando que hoje à noite tem mais uma live às 20 horas. Valeu, até mais.